E aí, tchutchucos! Tudo bem? Tudo bem, tudo bem, tudo bem? Eu vou começar o vlog da semana. Hoje é terça-feira, dia 31 de março. Por que que eu vou começar esse vlog? Porque amanhã é dia de Veda, ou Veda, whatever. E eu quero fazer vlogs, porque eu tenho certeza que vai ser loucura, loucura, loucura. E hoje eu estou aqui com a Rafa! A gente está preparando o primeiro vídeo do Veda, que vai ser um vídeo bem diferente. Na verdade, vocês já viram esse vídeo, porque esse vlog vai pro ar depois. E se você não viu ainda, eu vou deixar aqui pra vocês verem, porque é uma paródia sobre o mundo dos youtubers e como as pessoas julgam o nosso trabalho. E eu vou mostrar pra vocês os bastidores da gravação, porque tá muito engraçado fazer isso, porque eu erro muito. Então, vamos lá! Animação, meu! Então, eu vou gravar essa semana, espero que vocês gostem. E é isso aí, gente! Tá bom, foco automático, né, Gabs? Então, gente, eu vou começar a gravar aqui a parte do áudio da paródia. E a gente tá meio contra a luz, então é só pra vocês verem a parte engraçada mesmo, tá bom? Eu estou gravando com... Opa! Eu tô gravando com o iPhone 6 da Rafa, porque ele pega o áudio super bem, super legal, e eu achei melhor. E agora eu tô upando, acabou de terminar de renderizar o último vídeo de março, que é falando sobre o Veda. Então eu vou só colocar aqui pra poder, né, começar a postar logo. Vamos, let's go. Hoje eu vou lançar um vídeo com conteúdo louco pra entreter meus seguidores. Levei 4 horas pra gravar, 7 pra editar e ainda falar que eu não trabalho. Consegui dessa vez! Gente, eu gravei essa parte umas 5 vezes e não tinha dado certo. Mas dessa vez foi. E eu tô gravando de pouquinho em pouquinho, porque aí eu consigo manter a voz melhor, porque eu não tenho uma respiração muito boa pra cantar ainda. Eu sempre treino, eu tenho que treinar, mas não dá. Mas é isso, gente. Então vamos continuar. Faz assim, não fala nada se não sabe o que é. Pra mim, ganho dinheiro porque eu trabalho sim. Aceita e aproveita e curte o vídeo aí. Curte aí e hoje você se inscreve. Hoje não deu muito certo, então eu vou gravar separadinho, porque sim. Vai ter que dar certo separado. Oh, Deus. Vai ter que dar certo. É hoje, take 1. E hoje você se inscreve, hoje você dá curtida, você... hoje você começa com... Tá. É uma profissão maneira, mas... É uma profissão maneira, mas o julgamento é louco. Quase! É uma profissão maneira, mas o julgamento é forte, louco. Quase! Aceita e aproveita e curte o vídeo aí. Me queimou! Vamos ver que quem o dia tirou. Podia ser eu, hein? Mas acho que não é. É um grande amigo meu. É o Pó! Pronto, mais um que podia ter me tirado, mas esse aqui não tirou, chateado. Eu tô tremendo um pouco, o vídeo vai ficar meio estável. Não sou eu, não.
Vai pagar suco! Vai, não, tá filmando mesmo. Ganhou. Ah! Toma! A pessoa que eu tirei, assim, eu me identifico muito com essa pessoa tem coisas semelhantes a mim. Cabelo. Isso não foi legal. Não foi legal porque agora perdi suco. E ele tava me ajudando. Gente, eu estou vlogando diretamente do iPhone 6 Plus. Estou me sentindo uma ostentação, só que não. Estamos aqui gravando, expectativa dessa realidade de Páscoa. Temos dois de novo. Será que vocês adivinham quem é dessa vez? Porque muita gente adivinhou no outro vídeo. Então fala, azul quem é e verde quem é. Ou Lucas ou Diego. Quem acertar aqui nos comentários ganha besitos no próximo vídeo. Baguete. E aí galera, esse aqui é o meu irmão. Esse sou eu. Essa é a sala de aula. Esse é o Pops. Aquele é a Rafa. Não, mas você não vai aparecer, é só eles, é o resto deles. Deixa eu ver. Só pra colocar na minha lista pra vocês saberem o que fazer. Olha lá, tapa na cara. Posso gravar? Tá gravando no blog? Não. Tcharam! Fiz até uma carinha feliz só mostrar pra vocês. Olha só, batata frita na air fryer. E meu pão, ele tá tipo pão na chapa, pão com manteiga e chapado. Porque eu adoro, assim, porque dá um gostinho muito maravilhoso pro hambúrguer. Aí o hambúrguer eu deixei ele nesse formato porque eu ia comer no pão. Eu como no pão francês, né? Só que eu ia comer fechado, aí pra poder ficar bonitinho. Só que aí decidi comer aberto porque fica mais fácil comer de garfinho e faca. E tem tomate, cebola e alface. Tá bonito, não tá? Fala sério. Acho que, ó, esse vídeo merece um like só por causa dessa carinha feliz, por ver vocês. Que amor! Buenos dias! Hoje é sexta-feira, dia 3. E eu estou aqui aprontando, né, porque hoje tem vídeo pro Veda. E olha o que eu estou fazendo. Tem docinho. Tô até gravando com a câmera frontal porque eu tô afim. Tá uma qualidade muito boa. Eu tô vendo uma musiquinha também aí no Top TVZ. E é isso, eu queria dar um oi pra vocês, bom dia. E falar que eu vou fazer gordice. Oi gente, já passou muito tempo, minha internet já voltou, o vídeo já foi pro ar, já me maquei, já fiz tudo e agora eu estou com a Foi, com o Dredd e com o Gu também.
aparecer. Mas ela não vai aparecer muito, não. Só metade. Mas enfim, estamos aqui, dá oizinho. Olha, gente, uma linda. E a Milena que está escondidinha nesse momento, mas daqui a pouco ela vem aqui pra gente. Depois, né, um dia, vocês vão ver, tá? Em breve. E a gente vai comer, a gente tá no Madelo. A Gabi trouxe a gente pra comer o melhor lanche, ó, o melhor cheeseburger do mundo. Vamos ver se... A gente fala pra vocês depois. Responsa, hein? Tô falando que é o melhor, se não for o melhor. Do mundo, mas, gente, sério, hein? É muito bom. Não, se vocês tiverem oportunidade, vocês do Sul, quem é de Curitiba com certeza conhece o Madeiro. E Curitiba e Santa Catarina, né? Então, esses lugares aí do Sul, menos Porto Alegre não tem ainda. Mas enfim, vai ter. Tá em breve aqui no cartãozinho. Então, ó, pessoal de Porto Alegre. Tem outros lugares do Brasil, mas onde tem mais é no Sul. Gente, sério, é muito bom. Eu vou mostrar pra vocês. Na verdade, eu acho que eu já mostrei pra vocês o Madeiro em algum outro vlog. Mas vou mostrar de novo porque é muito bom, só pra vocês ficarem, ó, com vontadezinha. Que, gente, olha que legal o formato da batata, tá tipo diferente, ele é tipo meio estranho, mas muito legal. E é muito crocantezinha, muito macia por dentro. E esse é o lanche maravilhoso, todo mundo com o mesmo lanche, basicamente, tem que esperar focar, ó. E os lanchezinhos. Agora é só comer, né? Isso aí, gente. Vai ficar? Tá gravando? Não, tá no foco. Manual. Valeu! Foco! Oi, gente, a gente tá no terraço aqui do Shopping Vila Olímpia, ó, tem uns sofazinhos. Aqui é bom, hein? Aqui é muito gostosinho, né? Muito chique. O que a gente fez? A gente veio aqui porque a gente veio tomar um sorvetinho, gelado, uma coisa bem rica, fina. Só que eu esqueci de mostrar. Sobrou o leite. Ai, meu Deus, quase caiu. Mas é o Rude com gelato de Jefferson. Esse é meu fancher. Mas o da pão era mais bonitinho, veio com uma casquinha, ó. Tinha uma casquinha por cima. Só que acabou. E eu falei, mano, esqueci de mostrar. Vocês sabem que meus vlogs estão cagados. Tipo, o da Evelyn. Eu sempre falo que o vlog é cagado, mas também é sempre cagado. Mas pelo menos eu tô mostrando um pedacinho, né? Pelo menos. A gente comeu um hambúrguer muito gostoso. Agora me falem o que vocês acharam do hambúrguer. Ó. Oh. O que você achou? Eu amei. Muito bom. Muito saboroso, assim. Sabor bem. Eu gosto de hambúrguer que tem sabor. É, então, muito bom. Eu achei que a expectativa foi ainda pequena, perto do que a gente conseguiu lá. Que isso! Ó. Pessoal do Madeiro, já sabem, né? Já podem paga me chamar nós, como garoto Madeiro. Propaganda, porque eu já levei muita gente. Tá merecendo uma comissão aí. Tô, eu tô merecendo uma comissão, porque olha, já levei tantas pessoas pro Madeiro. É, eu tô tentando ver onde vocês estão aqui. Tá aqui, ó. Tá. Gabs merece uma comissão, viu? Pela propaganda que ela já fez no lugar. Tá ouvindo, né, Madeiro? Vocês estão ouvindo? Obrigada, de nada. É isso aí, Madeiro. Aí a gente tá aqui conversandinho, né? E vamos ver. Depois, se eu fizer mais alguma coisa hoje, provavelmente eu vou. Mas eu mostro pra vocês depois. O que é a Gabi sem ser um vlog cagado? O que aconteceu? Hoje já é segunda. Ontem, no domingo, eu tentei ir vlogar pra vocês, mas aí a bateria da câmera acabou, eu esqueci que era Páscoa e tudo mais. Eu comecei a contar que sábado à noite, depois que eu saí do shopping com a Pan, com o Dredd, eu me envolvi num pequeno acidente de trânsito, mas tá tudo bem. Por isso, eu não consegui postar o vídeo de Páscoa no sábado. Chegou domingo, minha internet de novo deu aquela coisa. Aí eu consegui passar o vídeo pra Debs pelo celular, pra falar, nossa, foi uma coisa de louca, ela que colocou no canal pra mim. E hoje, segunda, eu consegui arrumar pra postar ele. Mas foi uma loucura. Eu acho que agora a internet tá melhor. E eu vou postar dois vídeos hoje, segunda, dois vídeos amanhã na terça e volto veda normal, né? Com um vídeo só por dia. Mas foi isso que aconteceu. E por isso que eu fiquei, tipo, sem fazer vlog no sábado à noite e depois no domingo. Só estou agora segunda à tarde. Pra finalizar esse vlog, né? Porque é o vlog da semana, já passou e amanhã já começa o próximo vlog. Entendeu? Então tem que finalizar, tem. Eu tava fazendo trabalho da faculdade, tenho prova amanhã, hoje eu tive prova. Eu tenho que entregar 3-4 blogs, tenho que entregar 4 blogs. Tenho que editar vídeo, tenho que gravar vídeo, tenho que lavar o cabelo, tenho que pintar a unha. Tudo isso quando? Entre hoje e amanhã. Que linda, né? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vlog, mesmo ele tendo sido meio mais ou menos. Foi legal porque teve um pouquinho de por trás das câmeras de algumas filmagens, né? Então acho que vocês gostaram. Espero. Então é isso, gente. Não se esqueça de clicar em gostei se vocês gostaram, se inscrever no canal. Se você gosta que eu faça vlogs, se você, enfim, gostaria de me ver mais fazendo vlogs, me deixe aqui comentário também, que aí eu fico sabendo, tento gravar mais vlogs do meu dia a dia, né? Quem sabe.
ou faço sempre vlogs semanais. Vocês me contam o que vocês querem, tá bom? Porque eu já disse e eu vou repetir. Tchutchuco pede tchutchuco. Quê? Tchutchuco tem. Então, o super, super, super beijo pra vocês e até o próximo vídeo.